da mãe. Não bate na Zoe, seu engraçado. Filho da... Morreu. Já caí de notas, já disse... Eita. Anda. E aí, galera, beleza? Estamos aqui de novo com Left 4 Dead. E agora a gente vai matar tudo. Vamos lá. É essa aqui, né? Toma. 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 Double kill. Toma. Que isso, cara? Sai! Exaltado. Cadê aí? LOL. Opa. Medinho. Pô, tem que pensar que eu joguei essa... Acho que não. Vamos lá. Que isso? LOL, tô subindo ali o... Pá. Opa, sai, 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 sai. Demora pra matar esse. Ah, já tá morrendo já. Entrei. Entrei, cambada. Pronto. Opa, tem uma cozinha aqui, ó. Nossa, acertei a cadeira, mas acertei o... Que isso, véi? Que isso, véi? Pra lá, rapaz. Calma aí. Baixar aqui pra... Eita, porra. Os caras morrem e ficam invisível e some. O outro aqui. Tá com dor de cabeça. Tem um banheiro aqui. Tem nada aqui. Tem nada aqui. Ô Zoe, vem cá rapidinho. Sai você, só a Zoe só. Ah. Estragou aqui o. LOL, ela anda de lado. Muito bem. Vou deixar o cara descansar ali. Deixa a porta. Vai ficar aí agora. Oi. Vem. Ah. Ixi, tem um monte aqui. Ó. Ó, tá aqui. Ó. Sai da minha frente. Isso aqui é... Vai vir uns 500 agora. Qual é? Catei. Sai. Vai vir uns 5 mil agora. Vai, deixa a gente subir aqui logo, né? Todo mundo subindo aí. Vamos lá, gente. Vou preparar isso aqui, sabe? Vem, Zoe. Você é a... Todo mundo aí? Vamos lá. Ixi, vai vir uns 200 agora. Ó. E vai rolar a festa. Ah, só isso, só. Joguei à toa ali. Uau. Vem, vem, vem. Não pode deixar de subir aqui não, ó. Tem que fazer isso aqui assim, ó. Olha o outro pegando fogo ali. Gênio. Venha. Ué, o que houve, tia? Desce. Tem uma perna ali, não tá deixando ele subir.
Pode vir, pode vir. Ui, fica desse lado aí, que eu fico desse, velho. Ah, meu pé. Acabou não? Ixi, tá vindo ali, ó. Tá bom, esse aqui... Eita! Vai, mata esse daí que a gente vai logo. Pronto, bora. Vamos. Olha o boomer ali, ó. Explode, morre. Isso. Eita ferro. Vamos, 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 vamos. Bora, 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 bora. Vai, vai, sobe aqui rápido. Isso. Mas cuidado aqui. Eita ferro. Um buraco aqui, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Desce. Que isso? Tô dançando. LOL. Se tem alguma coisa aqui. Ah, caraca. Além de ser zumbi. Opa, Hunter, sai, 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 sai. Morre, morre. Aqui, ó. Pronto, amo. Pula nessa caixa aqui. Opa. Ah, pegaram tudo, vocês são. Nossa. Bom, agora. Uma pistolinha. Banheiro aqui. É, vai checando aí as casas aí, ver que tem uma coisa aí. As casas não, as sala. Qual que tá molotov? This way, kid. Opa, sai. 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 Deixa a porta pra sair fumaça. Ih, yeah, funciona não. Isso aqui abre? Abre. Egite. Sai! Caraca, ele só veio em cima de mim, cara. Que isso? Que esse cara me ama. Opa. Tem um boomer aqui. Opa, isso. Ixi. Vai pra lá. LOL. Outro ali em cima, deitado. Fica aí. Pô, acho que eu vou jogar essa. Essa aqui, ó. Aí, aqui, ó. Ah, cara. Eita ferro! Ai, corre! Ah! Que isso? Ah, caraca! Filho da mãe! Engraçado! Mira! Não! Não vai matar ela! Filho da... Sai! Carrega! Sai! Sai da frente! Que engraçado! Filho da mãe! Morre! Morre! Filho da mãe! Não bate na Zoe! Seu... Engraçado. Filho da... Morreu. Valeu aí, tio. Deixa eu recarregar aqui que tá complicado. Nothing. Ó, fuma não, hein, cara. Mas se você tirar esse cigarrinho aí da boca aí, que não pode fumar ele não, hein. Então... Vai acontecer outras coisas aqui. Opa. Aqui só pode precisar autorizar, vamos voltar. Zoa. Ixi.
Pá, qual é? Sai, rapaz, vai pra lá, vai com essa mulher. Tô afim de desperdiçar a bala, não, cara. Tô vendo a minha. Pera aí. Yeah! Epa, escutei um barulho de smoke. Ah, tá. Sai! Ui! O outro. LOL. Eita ferro, eita ferro. O que foi descer? Ah! Errou. Carrega! Help! Cercado aqui, gente. Ah, merda, vou morrer. Não! Deu lá embaixo. Vai ver o cara. Nossa, tá acabando a munição, socorro. Ah! Ajuda aqui, caralho. Ah, valeu, hein. Te amo. Só você me salvar. Ó, um cabo azul. Valeu. O outro cheio de sangue. Deixa eu carregar agora que eu tô. Ah, deixa eu te curar você também, que você tá morrendo aí. Vem cá. Quietinho aí. Tá no meio, velho. Pronto. Vamos lá. Ufa, essa foi cabulosa. Olha, um troço de gás aqui. Agora eu sei pra onde tem que ir. Pra cá. É. Deixa eu lembrar. Isso aqui vai precisar de um labirinto, esse esgoto aqui. É aqui, ó. Aqui tem munição. Aqui tem uma sala aqui que tem geralmente nada. Ah, a gente tem que seguir esse zumbi aqui. Pô. Susto. Eita ferro. É pra lá. Opa, Hunter. Ah, vá. Aqui, ó. Aqui é a saída. Carinha aqui, sai. Pronto, simbora. Acho que é aqui mesmo, né? Entra logo, para de. Cara, tô sujo. Toma um banho aí. Será que é por aqui mesmo? Opa, volta. Nossa, que isso, porque isso tudo? Fogo no buraco! Ó, na hora que eu vi um monte ali. Sai! Morre, tá. Que isso? Foi sem querer, querendo. Cadê a saída dessa droga? Ixi. Sai! Eita ferro! Ah, caraca! Nossa, que sorte, hein? Não acertou ele. Esse cara é burro pra caraca. Sai! Sai! Oh, vai! Capinhar o terreno. Ah, que faz. É só esse cara que fica acima de mim, cara. Ah, não é aqui não. Pô. Aqui, ó, chegamos na saída. Chegamos. Peraí, vamos olhar pra ver se não tem.
Eita, tem uns 500 ali, ó. Tô chegando já, hein. Sobe aí, gente. Caraca, velho. Que isso? Olha o lag, olha o lag. Ui. Pô, cara, mata o bicho. Parece inútil. Ah, o boom lá embaixo, vai morrer. Fica dançando. Sai! Eita ferro. Ah! A witch ali, deixa ela quieta. Sai! Uma ambulância. Ah, um hunter! De novo! Não! Socorro! Esse cara só quer saber de mim. Que não tem aqui é um bagulho aqui, ó. Sai. Pronto, vamos entrar aqui. Acabou esse aí, valeu. Coração. Vou dar um tiro nela só de zoa e vou entrar aqui correndo e vou fechar a porta, cabeça. Eu não. Cadê? Caraca, pra onde que. Ela tá. Ué, fiquei preso aqui, né? Ali, ó. Acerta! É, deixa lá. Sorte dela que não. Então é isso, valeu. Dê um like favorito, se inscreve aí, fecha a porta que tá vindo um monte aí. E valeu! Acabou.